De Deus e havendo número legal, declaro aberta a presente sessão e convido o senhor deputado Humberto Aidar para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Salmo 95, vinde, exultemos no Senhor, aclamemos o rochedo da nossa salvação, vamos à sua presença com hinos de louvor, vamos saudá-lo com salmos jubilosos. O Senhor é um Deus grande. Estamos dispensando a leitura da ata da sessão anterior. Transfiro a palavra ao primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante do expediente. 3803, Governadoria do Estado, altera a Lei Estadual 13.266, 16 de abril de 98, que institui a carreira do fisco da Secretaria da Fazenda do Estado de Goiás. A publicação e, posteriormente, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Diversos ofícios em resposta aos senhores deputados. Thales Barreto, Tião Caroço, delegado Humberto Teófilo, Iso Moreira, Rubens Max, Cláudio Meireles, Lida Borges, Hamilton Filho, Carlos Cabral e Henrique Arantes. Dê ciência aos senhores deputados e ao arquivo. Esse expediente, senhor presidente. Perfeitamente, deputado. Cerrado o expediente, um momento oportuno para a apresentação de matérias. O primeiro inscrito, deputado Carlos Cabral. Boa tarde, senhor presidente. Eu pedi a palavra para apresentar um requerimento de constituição da Frente Parlamentar em defesa dos consórcios públicos, presidente. Os consórcios públicos são uma realidade no atual direito moderno, na gestão moderna, e elas podem, inclusive, agilizar a execução dos projetos pelos municípios, baratear os custos. E eu estou propondo aqui, aos modos do que nós já temos no Congresso Nacional, a criação de uma frente de defesa para ajudar os municípios na consolidação dos consórcios públicos intermunicipais e queria, inclusive, nessa oportunidade que eu estou apresentando o requerimento, solicitar aos colegas que queiram assinar conosco essa matéria para consolidação, para que exista realmente a frente que consiste, que informe as suas assessorias para que a gente possa colher as assinaturas e a gente ter uma frente bem colegiada e fazer as discussões inerentes. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado. Tem a palavra o deputado Tiago Albernaz. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os amigos aí. Estávamos aí reunidos já na CCJ. Presidente, apenas para apresentar três requerimentos devidamente formalizados à Goinfra, em especial um requerimento também aqui que propõe o protocolo sanitário para retomada do setor de eventos no estado de Goiás. Esse protocolo que já está sendo discutido a nível estadual e o requerimento que nós encaminhamos aí aos municípios da região metropolitana. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Tem a palavra o deputado Antônio Gomide. Obrigado, senhor presidente. Tenho dois requerimentos apresentados, senhor presidente. Um com relação a solicitando a Goinfra, pavimentação ali entre a cidade de Itapurã e Guaraíba, na região 429, e um outro em relação à educação. Sabemos muito bem que a Secretaria de Estado de Educação ela não autorizou a abertura das novas turmas do programa do EJA, Educação de Jovens e Adultos. Então, nós estamos solicitando para que mantenha as vagas do programa EJA na rede estadual de ensino. Devolvo a palavra. Muito obrigado. Deputado delegado Eduardo Prado. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os deputados e aqueles que nos acompanham aí nas redes sociais e TV Alegre. Eu apresento um projeto, senhor presidente, que institui a política estadual de prevenção, combate e controle da mortalidade infantil no estado de Goiás. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Deputado do delegado Humberto Teófilo. Boa tarde, presidente. Apresentando requerimento devidamente formalizado. Abraço a todos. Obrigado. Obrigado. Deputado Humberto Aidar, por apresentação de matéria. Senhor presidente, para devolver vários processos que foram apreciados pela CCJ e pela Comissão de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, senhor presidente. Perfeitamente. Obrigado, deputado. Encerrada a apresentação de matérias, um momento oportuno para o pequeno expediente. Tem a palavra a deputada Leda Borges.
Senhor presidente, nobres pares, o assunto que eu trato aqui hoje, minha amiga Adriana, é sobre a questão das construções paradas dos ITEGOS, senhor presidente. Eu, como não preparei um requerimento ainda, mas eu tenho vindo do interior e vejo que na minha cidade, o ITEGO, que estava com 94% das obras prontas, nenhum momento ele foi suspenso, ele ficou sendo construído até dezembro do final do nosso governo, e é uma judiação. Eu preciso saber do governo qual vai ser a destinação ou a intenção ou a resposta do governo estadual acerca da conclusão desta obra. Se preciso for, a gente coloca nossas emendas voltadas ao ITEGO, as emendas deste ano, para que se conclua. É o ITEGO, senhor presidente, o Instituto Tecnológico de Goiás, ele é para 1.200 alunos para cursos profissionalizantes. Lá em Valparaíso, eu tive o cuidado de, como prefeita, montar, e secretária de educação que fui, montar toda a rede de ensino municipal. Nós atendemos da educação infantil ao ensino fundamental completo. Depois, nós trabalhamos muita questão de novas escolas do ensino médio, governo de Goiás, na nossa gestão, como secretária de Estado e como deputada, nós solicitamos a construção dos colégios século XXI, tivemos todos eles construídos. São 3 colégios de ensino médio, modelo século XXI, com tempo integral. Consegui o Instituto Federal para Valparaíso, que atende não só Valparaíso, como Cidade Ocidental, Novo Gama. Ele é tirando de Lusiânia, é o segundo, é o único para atender também essas cidades menores e a nossa, Valparaíso. Conseguimos levar ao UEG um polo pequeno, mas conseguimos levar e conseguimos o ITEGO. E desde que o governo assumiu, nós não temos nenhuma resposta acerca da conclusão desta obra. Nós estamos com mais de 2 anos de governo, né? Indo, aliás, com 2 anos de governo novo do Estado, indo para o 3º ano, e essa obra, aliás, esta ideia, a ideia de colocar os nossos jovens e adultos para terem profissão, nós estamos com esse sonho inacabado. E eu quero muito essa resposta da Secretaria de Educação. É uma judiação nós não colocarmos à disposição dos jovens 1.200 vagas de cursos técnicos, né, para 1.200 jovens. Levamos o Colégio Militar, temos um já criado, só falta instalar. Conseguimos um com o governo federal, que é a federalização de um colégio estadual como militar. Então, está faltando nessa rede toda de ensino de Valparaíso e região a conclusão desse ITEGO, que também só tem o ITEGO de Lusiânia. Ele não vai atender só Valparaíso, ele vai atender todas as cidades ali do entorno sul que queiram, né, se matricular no nosso ITEGO. Então, eu como professora, como representante política consolidada pelo voto do povo lá, esse instituto ele é muito importante. E se necessário for, nós colocamos nossas emendas para a conclusão e abertura do ITEGO, que está em Valparaíso, mas que atende toda uma região. Isso que eu gostaria hoje, senhor presidente, de lutar pela nossa comunidade para que o governo de Goiás conclua esse projeto. Esse projeto não é de um governo, esse projeto é do povo. Esse projeto é do Estado de Goiás. Os ITEGOS não são de um governo, os ITEGOS são do povo, porque a obra ela está 94% concluída. E só não concluímos porque deixamos, o governo foi passado para outras mãos, né? Mas o projeto ele tem que ser concluído, eu penso assim, porque ele é um projeto do povo goiano.
Muito obrigada, senhor presidente, nobres pares, e eu espero muito concluir, entregar e colocar para funcionar este projeto dos ITECOS. Muito obrigada. Deputado Alisson Lima, para o pequeno expediente. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputadas, deputados e senhoras e senhores que nos acompanham através da TV Assembleia. Presidente, minha fala nessa tarde vai no sentido de um cuidado que eu tenho, a preocupação que eu tenho com a região metropolitana da capital, com a Grande Goiânia. Hoje nós temos 2,5 milhões de habitantes nessa região. E talvez alguns não tenham percebido a importância, inclusive, em relação à questão econômica e populacional. Praticamente a metade da população da região metropolitana mora, perdão, a metade da população do estado de Goiás mora aqui em Goiânia, na região metropolitana. Se ainda incluirmos aí, pelo menos trazermos Anápolis para esse contexto, né, de proximidade, mesmo que não faça parte oficialmente da região metropolitana, algo que foi objetivo, inclusive, de um projeto de lei meu recentemente, que foi refutado lá em Anápolis, recuei no projeto e tudo mais, mas temos uma ligação, estamos muito próximos de Anápolis. Se contarmos, então, Anápolis, praticamente nós temos 3 milhões de habitantes de Anápolis para dentro. É a metade da população do estado de Goiás. E uma ausência total, deputados, de políticas públicas bem definidas, bem configuradas para a região metropolitana da capital. Eu queria até perguntar para o presidente Lissauer, fazer uma consulta à mesa, né? Se nós temos, presidente Lissauer, um nome indicado por essa casa para o CODEMETRO, que é o Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana. É obrigatório que nós, da Assembleia Legislativa dessa casa da LEGO, tenhamos um representante no CODEMETRO. Eu até, no começo do meu mandato, eu até pensei muito em, de repente, fazer parte do CODEMETRO, mas optei em pedir a indicação de Vossa Excelência, presidente, para a CDTC, Câmara Deliberativa do Transporte Coletivo. E, se eu não me engano, deputados, ficou uma vacância aí. Se eu não me engano, ficou uma vacância. Não temos hoje ainda um nome, um deputado estadual indicado pela casa para o CODEMETRO. Vai até uma dica, uma sugestão para os deputados da região metropolitana, que moram aqui na região metropolitana, que tem nessa região a sua base política, para, de repente, pedir para o presidente aí para colocar o nome no CODEMETRO. Só que tem um agravante, não é apenas colocar o nome, é tentar despertar no governo do estado de Goiás o interesse pelo CODEMETRO. O Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana, ele não é folclórico, deputada Adriana Corsi, ele é algo que é uma lei que está sendo cumprida, inclusive, por métrica federal. Exatamente, existe uma lei federal, que é o Estatuto das Grandes Cidades, que obriga o poder público estadual a mapear uma região metropolitana, colocar a questão limítrofe e tudo mais, e criar um conselho de desenvolvimento para essa região. E assim foi feito, né? O primeiro presidente do CODEMETRO foi o ex-governador Zé Elton. Então, hoje, por obrigação, deputados, o CODEMETRO deveria ser presidido pelo governador Ronaldo Caiado. Está aí, deputado Thales Barreto, mais uma pendenga para a gente poder cobrar do governador. Ele até agora não assumiu a obrigação que ele tem legal de presidir o CODEMETRO, que é o Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana. Nós não podemos desdenhar, gente. Nós temos 2,5 milhões de habitantes nessa região. E nós não temos políticas públicas definidas, por exemplo, no uso do solo, na questão da educação, na questão da mobilidade urbana, na questão de lazer e tudo mais, né? De políticas públicas tributárias. São quase 22 municípios que não falam a mesma língua, e deveriam. E existe a dependência econômica, inclusive, de muitos municípios em relação a Goiânia, a região metropolitana, que a Assembleia Legislativa não pode ficar omissa. Então, mais uma vez, eu queria sugerir para algum par que tenha ligação aqui com a região metropolitana para que possa pedir ao presidente Lissauer para que indique o nome para compor o CODEMETRO, o Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana. Essa casa tem um papel muito importante em relação ao CODEMETRO. Se eu não me engano, foi na legislatura passada, presidente, que o CODEMETRO foi criado. Então, nós, deputados estaduais, nós temos uma obrigação muito clara e séria em relação a isso. Nós temos que cuidar da região metropolitana de uma maneira especial. Afinal, praticamente todos nós moramos aqui. Os deputados retornam para o interior no fim de semana, mas todos nós moramos aqui. Então, eu pedi agora há pouco uma consulta à mesa, mas não era em tempo. Agora, aproveitando o pequeno expediente, queria perguntar, caso tenha oficializado, presidente, que o senhor possa anunciar aí o nome do deputado que compõe o CODEMETRO aqui na Assembleia Legislativa. Caso não tenha, está aí a sugestão para os pares da região metropolitana, principalmente, para que possam solicitar ao presidente, para que possam fazer parte desse importante conselho e provocar, inclusive, agendas, reuniões e tudo mais, já que o governador está completamente omisso em relação a isso, né? São 2,5 milhões de habitantes.
E tem um deputado aqui da casa que pode fazer a diferença em relação à região metropolitana. Eu gostaria, mas eu não posso acumular obrigações, já que hoje estou à frente da Câmara Deliberativa do Transporte Coletivo. Inclusive, é uma bandeira ótima para qualquer deputado aí que é da região metropolitana. Né? Vamos falar de maneira rasgada, né? Daqui uns anos tem a eleição de novo, você pode acentuar o teu compromisso aí com o teu eleitor, firmando compromisso aqui na região metropolitana da capital. Mas é importante, presidente, que nós possamos realmente assumir o nosso compromisso em relação ao Codemetro. Devolvo a palavra, presidente. Muito obrigado, deputado. Encerrado o pequeno expediente, eu passo a palavra ao senhor primeiro secretário para proceder à leitura. Tinha inscrito no pequeno expediente, perdão. Senhor deputado, eu revogo o despacho, perdão, eu não vi aqui. Com certeza, Vossa Excelência escreveu no chat da outra sessão, mas sem problema. Revogo o despacho e passo a palavra ao deputado Paulo Trabalho para o pequeno expediente. Muito obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos os colegas, deputados e deputadas, a nossa querida Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. Eu quero repercutir ontem a minha ida ao Ministério da Infraestrutura para uma reunião com o ministro Tarcísio de Freitas, a convite do deputado federal Vitor Hugo. Estivemos lá levando importantes pautas ao ministro, foi uma reunião importante. Também esteve conosco o vereador Fabrício, do município de Posse. E dentre essas pautas, nós tratamos, foi um pedido que fiz ao ministro, para a pavimentação da BR-030. A BR-030, para quem não conhece, ela inicia a partir de Mambaí até Cocos, Cariranhas e vai terminar no litoral baiano. Mas ela é uma importante ligação do centro-oeste com o litoral baiano. Ela vai encurtar mais ou menos 200 quilômetros do centro-oeste de Brasília para o litoral. E ela vai ajudar muito no escoamento da produção agrícola, tanto da região do Nordeste Goiano, como também do Oeste Baiano, fazendo com que os municípios de Mambaí, Damianópolis, Sítio da Abadia, Alvorada, Simolândia, inclusive Posse, tenham um fomento no seu desenvolvimento, um maior fluxo de veículos, um maior fluxo de cargas, uma entrada de insumos mais baratos. Então, importante para o Estado de Goiás e também importante para o Estado da Bahia, onde estão os produtores rurais. Aqui nessa região, do Nordeste Goiano, vizinho do Estado irmão Bahia, existe uma ligação muito grande entre os dois estados. Muitas pessoas moram em Goiás, vivem em Goiás e trabalham na Bahia. Recebem lá suas receitas, têm lá seus empregos e gastam, né, consumo dentro do estado de Goiás. Então, são estados irmãos que trabalham em conjuntos, né? Então, é importante, quando um se desenvolve, o outro se desenvolve também. O ministro sinalizou positivamente a intenção de pavimentar o trecho entre Cocos e Cariranhas, onde vai passar a ferrovia leste-oeste, e depois vir com a BR, com a pavimentação da BR-030, de Cocos até Mambaí, interligando com o nosso estado de Goiás. E aí, sim, essa importante ligação ficaria pronta. A dificuldade é o orçamento, nós sabemos disso, o ministro deixou isso bem claro, é uma dificuldade que assola as obras do Brasil todo, mas é um ministro muito competente. O ministro Tarcísio tem conseguido levar frentes de obras para todas as partes do país, com o Exército ajudando, e está conseguindo entregar muito mesmo. Quero parabenizar o ministro Tarcísio, quero parabenizar toda a sua equipe, o general Santos Filho, que está à frente do DENIT, o deputado Vitor Hugo, por abrir as portas do Ministério, pelo grande trabalho que faz em prol do Estado de Goiás. E na ocasião também, colegas, eu aproveitei para, juntamente com o vereador Fabrício, cobrar do ministro um alargamento do trevo de Posse, um viaduto que foi feito no passado e ele não ficou bem feito. A faixa de desaceleração ela tem menos de 100 metros, deputado Álvaro. Então, a pessoa está na BR trafegando ali dentro da velocidade permitida e ela tem que entrar de uma vez no viaduto porque ela não tem como reduzir a velocidade. Ela tem ali menos de 50 metros e ela desce. É um viaduto, ele tem que descer, né, para acessar a cidade de Posse. Já aconteceram vários acidentes, muito perigoso realmente, um trevo sem iluminação. E da mesma forma, quando você sai do município de Posse e vai acessar a BR-020, você não tem uma faixa de aceleração muito longa. Ela é muito curta, é quase como se fosse um cruzamento. Então, os carros estão transitando em alta velocidade na via e é um risco danado. Semana passada, retrasada mesmo, aconteceu mais um grave acidente, infelizmente, por conta disso. E aí, para essa questão, o ministro deu sinal verde. Ele falou, não, deputado, isso aí a gente consegue resolver de maneira simples dentro do orçamento da manutenção. Pode deixar, então, que eu já vou aqui notificar
os diretores notificar os setores responsáveis, a empresa responsável que cuida desse trecho, para que ela faça o alongamento do trevo de posse, o alargamento das suas faixas dentro da BR-020 ali, para dar maior segurança para quem transita nessa região. E, se possível, também fará a iluminação. Então, queria agradecer ao ministro Tarcísio por nos ouvir, por nos atender, pelo grande empenho, pelo grande trabalho, pelo serviço prestado ao país. Sem deixar de falar também, meu tempo está terminando aqui, que eu cobrei dele as passarelas para Alvorada, Alvorada do Norte, Simolândia, onde o ministro disse que está sendo já foi feita a licitação, assim que tiver orçamento fará a duplicação desse trecho, garantindo também a segurança dos pedestres ali. Então não fará passarela agora, porque está no projeto a duplicação do trecho da BR-020 entre Alvorada do Norte e Simolândia. É um grande ministro, espetacular, um conhecimento técnico fantástico. E nós estamos, é um prazer encontrar com ele e poder levar essas demandas. Obrigado, amigos. Devolvo a palavra, senhor presidente. Perfeitamente. Agora sim, encerrado o pequeno expediente, tem a palavra o senhor primeiro secretário para proceder à leitura dos projetos de lei apresentados na presente sessão. Senhor presidente, processo 607, de autoria do deputado Humberto Teófilo, dispõe sobre o processo e julgamento das ações do controle concentrado de constitucionalidade perante o Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, de autoria do Humberto Teófilo. Delegado Eduardo Prado apresenta o projeto 608, declaração de utilidade pública. Diego Sorgato, 609, dispõe sobre a substituição da placa de veículo automotor que tiver sido clonada no âmbito do Estado de Goiás. Diego Sorgato, 620, dispõe sobre a proibição da entrada, circulação e permanência de pessoas alheias e estranhas na rede de ensino público. Paulo Trabalho, projeto de lei 621, dispõe sobre normas de funcionamento zoológicos e aquários no estado de Goiás. Virmondes Cruvinel, 622, institui a política estadual de cuidados paliativos a outras previdências, senhor presidente. Estão em votação. Os senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, queiram ficar como estão. Aprovados preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra o deputado Alisson Lima. Presidente, esse deputado que vos fala aqui, que pertence ao baixo clero da Assembleia, fez uma consulta a Vossa Excelência. Por acaso é possível Vossa Excelência pronunciar e dizer se já existe um nome indicado por Vossa Excelência nessa legislatura para compor o CODEMETRO, Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana, o qual é obrigado que a Casa tenha um parlamentar indicado? Deputado, eu pedi para consultar a nossa assessoria e até mesmo a assessoria do gabinete da presidência. Como a Assembleia está fechada no período da tarde por conta do Covid, nós não temos como trazer essa resposta hoje. Mas assim que eu tiver a resposta, eu comunico, Vossa Excelência. Eu me recordo vagamente que nós indicamos tanto para o CODEMETRO como também para o... Inclusive, acho que Vossa Excelência faz parte também, que são três nomes. Então, eu vou ver isso daí e até amanhã eu trago uma resposta para o senhor, tá? Obrigado, presidente. Presidente, questão de ordem, presidente. Deputado Rubens Marques. Presidente, é só para lamentar, comunicar o falecimento de um amigo, companheiro, Francisco Bahia Peixoto, grande liderança de Amicus, sobrinho da ex-primeira-dama Maria Valadão, veio a falecer hoje, nesse dia. É um fato muito triste, mas a família, que Deus conforte toda a família. Só isso mesmo, senhor presidente. Perfeitamente, deputado. Tem a palavra o senhor primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante da ordem do dia. Senhor presidente, processo em fase de segunda discussão e votação, 2484, expõe sobre a desoneração do ICMS nas operações internas dos produtos oriundos de processo de reutilização, reciclagem, compostagem de resíduos sólidos, além dos previstos na Lei Estadual 15.457, 16 de novembro de 2005, em segunda discussão e votação. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto
no placar eletrônico. Deputado Paulo César, deputado Cairo Salim, Hélio Souza, Paulo Trabalho, Alisson Lima, Hamilton Filho, Thiago Albernaz, Charles Bento, Carlos Cabral, esses ainda não votaram. Mas nós já temos votos suficientes, temos 23 votos favoráveis. Está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para a Extração de Autógrafo. Processo em fase de primeira discussão e votação, 6699, deputado delegado Humberto Teófilo, altera a Lei 20.253, 1º de agosto de 2018, que institui o Estatuto do Portador de Diabetes e da Outras Providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Presidente, estou tendo dificuldade para votar aqui. Na votação anterior, o senhor chamou meu nome e eu já tinha votado. Não, mas com certeza... Bom, na hora que eu li, talvez o seu nome ainda não tinha aparecido. E agora, Vossa Excelência ainda não votou, deputado. Eu vou pedir para a nossa assessoria para dar uma ligada para o senhor aí. Ainda não está registrado seu voto aqui. Tá bom, deputada Leda, nós vamos registrar. Gostaria que registrasse o voto na votação anterior da deputada Leda como voto sim também. Agora a deputada já votou. Temos 25 votos e está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de primeira discussão e votação. Processo 2020-002042, delegado Humberto Teófilo. Regulamento, inciso 3, do parágrafo 1º do artigo 61 da Constituição do Estado de Goiás,
para dispor sobre o processo e julgamento da representação interventiva perante o Tribunal de Justiça do Estado de Goiás e da outras providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Registrem, os deputados podem registrar o voto no placar eletrônico. Já está liberado para votação. Presidente, eu estou aqui substituindo o primeiro secretário, deputado Humberto Aidar. Ele vota no celular. Então, em virtude disso, nós assumimos a primeira secretaria. Perfeitamente, deputado. Bem-vindo à primeira secretaria. Ele regulamenta o dispositivo da Constituição, que é sobre o processo de julgamento de representação interventiva do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás. Vinte e cinco votos, 25 favoráveis, está aprovado em primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Processo em fase de segunda discussão e votação. Processo 03329, ofício mensagem 197 da governadoria, autoriza a abertura de crédito especial ao Fundo Estadual do Trabalho, FET, e ao Fundo Estadual de Assistência Social, FES, e dá outras providências. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Solicito aos deputados que registrem o voto no placar eletrônico. Vinte e quatro votos favoráveis, está aprovada em segunda discussão e votação a secretaria para extração de autógrafo. Processo em fase de segunda discussão e votação. Processo 2020-003646, ofício mensagem 213, autor governadoria, assunto, autoriza aquisição por doação onerosa do município de São Luís do Norte, do imóvel urbano que se especifica. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Aí a irmã do especial está ruim. E as três cuidados eletrônicos. Liberado para votação, deputado.
Boa tarde, gente. 25 votos favoráveis. Já temos votos, deputado Tião. 25 votos favoráveis e está aprovado em segunda discussão e votação a Secretaria para a Extração de Autônomo. Ordem do dia 19/8/2020. Parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo 2020-001927, deputada Adriana Corsi. Processo 2020-002283, autoria delegada Eduardo Prado. Processo 2020-002349, deputado Jefferson Rodrigues. Processo 2020-002463, deputado Virmondes Cruvinel. Processo 2020-002465, autoria deputado Carlos Cabral. Processo 2020-002527, delegado Eduardo Prado. Processo 2020-002638, de autoria minha, Thales Barreto. Processo 2020-002653, autoria delegada Adriana Corsi. Processo 2020-002660, de autoria do deputado Diego Sorgato. Processo 2020-002838, de autoria delegada Eduardo Prado. Processo 2019-007109, autoria do deputado Virmondes Cruvinel. Processo 2019-007202, de autoria de Paulo do Trabalho. Processo 2019-007203, de autoria do deputado Gustavo Seba. Processo 2019-007207, de autoria da deputada Leda Borges. Também o processo 2019-007209, da mesma autora, Leda Borges. Processo 2019-007288, de autoria do pastor irmão Jefferson. Processo 2019-007289, também do nosso pastor Jefferson. Processo 2019-007291, de autoria de Ildio do Cambão. Processo 2019-007390, de autoria de deputado Diego Sorgato. Processo 2019-007433, de autoria de Paulo do Trabalho. Processo 2020-002968, de autoria do deputado Humberto Teófilo. E processo 2020-002529, de autoria do delegado Eduardo Prado. Está em discussão os processos com parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Encerrado. Em votação. Encerrado. Os senhores deputados que aprovarem queiram ficar como estão, os contrários se manifestem no chat. Aprovados, encaminho às comissões pertinentes. Presidente, nós temos aqui um requerimento 032-2020 da deputada Leda Borges, que ela encaminha a Vossa Excelência, onde a deputada que subscreve nos termos do artigo 140 do Regimento Interno da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, requer a Vossa Excelência o envio do expediente ao excelentíssimo senhor presidente da Companhia de Saneamento de Goiás, Saneago, com vistas a solicitar o motivo do corte de fornecimento de água sem aviso prévio desde o dia 23/6/2020, por volta das 9 horas, no bairro Ipanema, localizada no município qual ela reside, que se chama-se Valparaíso de Goiás. Está em votação a urgência e preferência requerida. Os senhores deputados que estiverem de acordo queiram permanecer como estão. Aprovada. Vamos colocar em votação o teor do requerimento. Encerrado. Os senhores deputados que aprovarem queiram ficar como estão. Aprovada a secretaria para providenciar. Somente a essa ordem do dia. Não tem mais expediente. Opa. Perfeitamente, deputado Tales. Não temos mais expediente na ordem do dia. Eu encerro a presente sessão, convocando outra.
para amanhã no horário regimental. Opa, perdão, gente. Terça-feira, hoje é quinta. É porque eu não vim ontem e eu estou confundindo as coisas, desculpa. Mas se você quiser trabalhar amanhã também, eu estou à disposição, viu? Você que manda, presidente. Se quiser, a gente está aqui. Tá certo. Obrigado, deputados. Então, estou encerrando a sessão, convocando outra para terça-feira no horário regimental. Um abraço a todos, bom final de semana. Está encerrada a sessão. Bom.